algo novo. Boa noite, Brasil! Boa noite, meu menino diamante! Como é que você está? Aí, olha Aê, só, olha subi de só, subi de nível! nível! Uhul! Agora você tá nível, como é que é? Diamond! Nível Diamond! Diamond. Diamond! Katoshi nível Diamond! E aí, minha galerinha que tá aqui hoje, que voltou para estudar, vocês são incríveis! É o pessoal que quer estudar, quer mudar de vida. Como é que vocês estão, meus amores? Fala comigo! Boa noite, Marcos! Nayane Macedo, boa noite, boneca. Eduardo, boa noite para você também, meu querido. O César, prontíssima e empolgada, assim que eu gosto. Eu gosto assim, Catoche. A pessoa vem e fala: eu tô empolgada, eu vou mudar. Um beijo, Raquel, sua linda. Ana Maria, bem feliz. Ai, coisa boa de ver, né? E aí, meus amores, como é que estamos aí? Da onde vocês estão falando? Comenta comigo, Carol, da onde eu sou? Catoche, de onde você tá falando? Caravana de São Caravana de São Paulo! Paulo! Caravana de São Paulo. São Paulo, São Paulo, capital! capital! E aí, meus amores, da onde vocês estão falando? Comenta aqui comigo, que eu quero saber o lugar que vocês estão. A Anne, São Paulo. Fala, Thiago, boa noite, meu querido. Joselito, Itabira, Minas Gerais. Um beijo pra Itabira, em Minas. Santa Mariana, Paraná. Um grande beijo para você, César. Pará. Beijo para a galera do Pará. Um grande beijo para vocês. Sorocaba, Matheus, um beijo. Raul, Sergipe. Daniel, um beijo para você, Manaus. Balneário Camboriú, coisa boa. Às vezes eu dou uns pulos aí para dar uma distraída, é bom demais. Rafael, Poá. Olá, o Ricardo, Boston, Estados Unidos. Seja muito bem-vindo aqui. Rodrigão, Salvador. Catoche, nós temos uma variedade de gente aqui, né? Que bom, né? Graças a Deus, né? Ó, Estados Estados Unidos, aí a Unidos, aí a galera, olha galera. só, Olha Ribeirão só, Ribeirão Preto, Preto, Goiânia, Goiânia, Fortaleza. Fortaleza. Olá, Rita. Fala, Rita. Um beijo, meu amor. Ribeirão, Ludmila, Goiânia, um beijo. Ô, Catoche, fala uma coisa pra mim. Você chamou seu amigo pra estar aí na live com a gente, o nosso amigo? Qual dos?
melhor amigo, o Silvio Santos? Pera, eu vou chamar ele. Ô Silvio, vem cá. O canal quer falar com você. Oi. Oi, Silvio. É a dona Carol Dias? Tudo bem, Silvio? Tudo bom, vai se dar. Eu tô bem, Silvio. Tamo lá, né, meu? Tamo tentando chegar no seu dinheiro, né? É hoje que nós vamos ganhar dividendos ou não, né? Mas é hoje que nós vamos investir. Ai, Silvio. Pois a coisa tá... Silvio, nós estamos puxando a orelha do pessoal aqui, viu? Pessoal, seguinte. Agora acabou a graça. Acabou a festa. Traz papel, traz caneta, traz lápis, traz tudo que você quiser, tá? Quem tá aqui tem que estar 100% comprometido. Você tá 100% comprometido? 100% comprometido a mudar de vida? A falar, não, Carol, eu quero ter uma aposentadoria melhor, eu quero ter um futuro melhor, eu quero começar a organizar minha vida financeira, eu quero começar a ver minha vida andar de uma forma diferente. Carol, eu errei até aqui, mas dá tempo de mudar. Sempre dá tempo de mudar. Agora você tem que querer, né? Ontem a gente teve uma live, muitas pessoas estavam aqui. Voltaram algumas, outras desistiram. Essas que desistem no meio do caminho, elas não vão até o final da luta, tá, gente? Quem quer crescer, quem quer fazer a jornada, tem que aguentar os obstáculos. Então, as aulas são 3 aulas. É todo dia sem errar. São 3 dias sem errar no mesmo horário. Não dá pra ter desculpa, certo? Ah, mas a Carol... Não tem como. Você tem a obrigação de fazer a sua parte. Beleza, pessoal? Então... Vamos compartilhar esse conteúdo? Porque a gente tá aqui, tá todo mundo aqui aprendendo, todo mundo tá querendo correr pra ganhar dinheiro, querer, né, ter uma abundância, querer ter prosperidade, querer ter uma vida melhor, que não é nenhum erro, a gente quer ter uma vida melhor. Todo mundo, né, Catoche? Quer tomar aquele belo drink, um belo dia, tomar um belo drink no iate, ou então andar de pijama igual o nosso amigo Silvio Santos, que fica de boa andando por aí, né? E todo mundo quer vencer na vida. Quem não quer vencer na vida, pelo amor de Deus? Tá, gente? Então tem que estar aqui. Não adianta ficar... Ah, vou assistir jogo, vou assistir isso, vou assistir aquilo, vou pular live, vou tomar todo... Fica presente no que vai trazer conteúdo. A minha pergunta é clara e objetiva. Número 1. Você que está aí, me responda. Você está 100% comprometido, comprometida. Olha a minha pergunta, em mudar. Você está comprometido. Carol, eu vou mudar, eu errei, mas eu quero mudar minha vida financeira, eu quero mudar, eu quero ganhar dinheiro. Me responde. Você está 100% comprometido ou vai ficar parado na zona de conforto? Vai ficar lá na zoninha de conforto, tendo dívida, na zoninha de conforto, vendo todo mundo ganhar dinheiro e você não? Coloca aí para mim. Matheus, estou. Gosto assim. Eu gosto assim. Meus alunos, eu gosto assim, com motivação. A Sara, estou 100% comprometida. Sarinha, um beijo pra você. Ah, mas Carol, é chato estudar. A Rita, 1.100%. Ah, é muito chato, eu não gosto de estudar. Eu também não gosto de fazer um monte de coisa que eu tenho que fazer, mas é disciplina. O nome disso é disciplina. Tem que fazer. Então vai ter que fazer. Vou deixar de ser pobre, né? Pobre de espírito, pobre de mente... Tá mais do que certo. Tem que estar comprometido, Alex. Tô 100% comprometida. Mudança radical. É isso. É isso que eu quero que vocês tenham aqui, ó. No sangue de vocês. Tá? Porque tempo custa caro. Todo mundo quer ter tempo. Todo mundo quer ter o quê? Liberdade financeira. Todo mundo quer ter o quê? Tempo com a família. Todo mundo quer ter o quê? Bons momentos com a família. Só que isso exige dinheiro. Muitas vezes exige dinheiro. Então faz sua parte e vamos mudar. Escolho mudar agora 100%. Voa, Brasil! É voa, mas é voa de jato. Entendeu, pessoal? Não é ficar de desculpinha, não. Catoche, eu sempre falo aqui, esse tipo de conteúdo é um conteúdo que a gente quer espalhar para as pessoas. Porque a gente quer que as pessoas tenham educação financeira. A gente quer que as pessoas, né, ganhem dinheiro, a gente quer que as pessoas mudem de vida, a gente quer que as pessoas consigam sonhar, consigam realizar. Então, gente, compartilha. Chama os amigos de vocês, chama as amigas, chama a família, que fica aqueles grupos de família, sabe, Catoche? Que fica falando,
um monte de coisa, mas não fala de nada interessante. Tem uns grupos meus aqui que eu faço isso, dou uma ocupada. Chama essas pessoas pra estarem com você. Traz elas pra terem oportunidade de mudar. Traz elas pra conhecimento, pra ter conhecimento, pra estudar. Chama essas pessoas. Vai lá agora e fala assim, meu, eu quero chamar meu amigo. Eu quero chamar minha amiga, meu irmão, minha irmã, porque eu quero que eles aprendam. E faz isso, chama eles. Todo mundo aqui é bem-vindo, certo, pessoal? E vamos fazer o que a gente tem que fazer, que é trabalhar, se dedicar e investir. Bom, Katoshi, antes da gente falar da nossa aula, que vai ser ótima, vai ter, tem surpresa, tem tudo, Katoshi. Nossa, Katoshi traz muita coisa aqui. Tem uma senha especial hoje, tem uma senha especial que vai te dar acesso a um presente no grupo do WhatsApp. Tem que ter essa senha, tá bom, gente? Então, é no final da live que a gente vai falar essa senha, pra você ficar aqui. Porque a Carol é chata, quer me segurar. Não, porque a Carol quer o seu bem, porque isso aqui é importante, tá? Vamos falar um pouquinho do que a gente falou na aula passada. Beijo pra vocês aí, viu? Coisas lindas. Ó, na aula passada a gente falou sobre taxas, falamos sobre taxa Selic, falamos sobre taxa CDI, falamos sobre a taxa IPCA, que é a inflação, falamos e explicamos sobre a poupança, né? Falamos sobre Tesouro Selic, falamos sobre CDB de liquidez diária, sobre reserva de emergência e comparamos aí valores da poupança com o Tesouro Selic e CDB de liquidez diária. Certo, pessoal? Nós falamos sobre isso nessa primeira aula. Aos alunos que estão aqui, alguma dúvida, meus amores, que vocês não entenderam, que eu possa de alguma forma ajudar? Carol, eu não entendi tal coisa. Carol, você pode me ensinar aqui novamente isso aqui? Compartilha aqui com a gente. Teve algo que você, meu amor, não entendeu? Não tem problema, faça a sua pergunta, seja ela qual for. Vamos lá, já coloquei um troquinho no Tesouro Selic, ou coisa boa, né? Aline, me dá um livro seu de presente, já abri minha conta na Toro. Sagatoshi, salva de palmas. Aê! Já foi lá. Já saiu da zona de conforto e foi abrir conta na corretora, essa pessoa é maravilhosa. Ela já falou, meu, vou fazer minha parte. Já coloquei 20 mil na Toro, puta, aí tá de bom, hein? Eita, perfeita explicação, vocês que são perfeitos, obrigada, Dani, Carol, a aula foi top, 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 top. FGC, pessoal, Fundo Garantidor de Crédito, né? CDB tem? Tem, CDB de liquidez diária tem a cobertura do FGC, tá bom? Até 250 mil reais, por instituição financeira. A corretora quebrou, Carol. Tem cobertura? Tem. Tá bom? CDBs tem cobertura do FGC. Vamos lá, arruma riqueza. Vamos para a nossa aula? Bota aí, por favor, o slide. Ganhe dinheiro. Quer ganhar dinheiro? Todo mundo quer ganhar dinheiro. Se ficar no confortinho lá na poupança, Katoshinho, vai perder dinheiro, tá? Já esquece. Não vai ganhar dinheiro, vai ficar vendo lá. Não vai haver rendimento. A gente aqui quer que você ganhe dinheiro. E é por isso que a gente vai falar do quê? De ações. Todo mundo quer saber de ações. Ah, mas ações, Carol, qual ação é boa, qual ação não é, qual ação... E nós aqui vamos te explicar um caminho importante para você saber definir uma ação, tá? Primeiro de tudo, bota lá o primeiro slide, Katoshinho, por favor. Olha lá, né? Esse primeiro slide. Veja esse primeiro slide e prestem bastante atenção, meus amores. Nesse momento, o que eu quero de vocês? As perguntas que vocês tiverem, façam depois, tá? Foquem aqui no que eu vou falar. Por quê? Para que vocês fiquem comprometidos, tá? Flavinha, parabéns, amor. Tô muito feliz pela sua mudança. Olha aqui primeiro. Depois a gente vai ter essa abertura de pergunta, mas eu quero que vocês prestem atenção aqui. Senão vocês ficam perdidos, tá bom? Vamos parte por parte. Olha esse slide. O que a gente tem aí, esse slide... Não é meu, é do Baster, que é uma referência gigante, tá? Olha o que ele mostra, pessoal.
melhores empresas da Bolsa de Valores versus o CDI, ou seja, qualquer investimento que esteja atrelado à taxa CDI e à poupança. Quem investiu na poupança desde 1994 teve 1.227% aí de rendimento. Quem investiu desde 1994 no CDI, né, em investimentos ligados ao CDI, CDB, LCI, LCA, todos esses, né, teve aí 5.689% de rendimento. E aí vem as ações, olha que coisa bonita, né? A Vivo, desde 1886, 7.500%. A Ambev, olha lá, teve 10.620%. A CEMIG, 14.839%. Veja a diferença de rentabilidade. A Magazine Luiza, olha a Magazine Luiza, desde 2016, olha o canhão para cima que ela deu, 15.757%. Então, olha a poupança lá embaixo no gráfico. O que a gente vê? Que a longo prazo, pessoal, a longo prazo, olha como que as ações dão uma paulada de rentabilidade, né? A Bolsa de Valores, com boas empresas no longo prazo, dão uma paulada na poupança e no CDI. Carol, mas e aí, tá? O que que eu faço? Como é que eu faço para entrar na Bolsa? Dá para eu entrar? Eu vou te provar que dá. Eu vou te provar que dá. Eu não quero mais desculpa e nem enrolação. Chega. Já a gente, nos Estados Unidos a gente tem 60% investindo na Bolsa. Aqui no Brasil a gente está em 1%. Tá na hora do brasileiro se mexer e começar a conhecer melhor. Coloca o segundo slide para mim, Katoshi. Primeiro passo, pessoal. O que que a gente tem que entender? O que que é a Bolsa de Valores? Tem muita gente que fala assim para mim, Carol, mas eu não sei nada. Eu nem entendo o que que é Bolsa de Valores. Não tem problema nenhum, meu amor. Você não precisa saber, tá? Mas você precisa estudar. Bolsa de Valores é a oportunidade que você tem, meu amor, de ser sócio, sócia de enormes empresas. Quem não quer ser sócio de um banco grande? Quem não quer ser sócio de uma elétrica grande? Né? Empresas de confiança do Mambev? Quem não quer ser sócio de uma Vivo? Né? E aí o que que as empresas fazem? Elas falam, olha, eu vou abrir capital. Quando vocês escutam falar, ah, capital aberto, a empresa vai abrir capital. O que que isso quer dizer? Que a empresa vai para a Bolsa de Valores e vai falar para você o seguinte, olha, você quer ser meu sócio, minha sócia? Quando você compra uma ação, meu amor, você é sócio, você é sócia de uma empresa. E você, sendo sócio e sócia, tem direitos daquela empresa. Você tem bons sócios, que a Bolsa está cheia de empresa enorme e boa no Brasil. A Bolsa de Valores a longo prazo é sim o investimento mais rentável, como a gente viu no gráfico. E a longo prazo, cuidado com essa coisa de, ah, cara, vou comprar ação hoje, vender agora, daqui meia hora. Cuidado, tem que ter cuidado, tá, gente? Começa na manhã, vai devagar, vai conhecendo. Então, o que é a Bolsa? Nada mais é você ter oportunidade, Katoshinho, de ser sócio de grandes empresas. Coisa boa ou não, Katoshi? É muito bom, muito isso, bom aí. Isso aí. É uma das melhores coisas que já inventaram, né? O Katoshi, lembra que você tinha medo? O Katoshi, vou pegar o exemplo do Katoshi. Que ele não aguenta mais editar vídeo, que ele não aguenta, o Katoshi já não me aguenta mais me ver. Daqui a pouco ele vai falar. Não. Ai, Carol, meu Deus. Três anos. Vamos gravar eu em casa, você aí, pronto. Porque a gente às vezes dá uns quebra-pau, né, Katoshi? De vez em nunca. Raramente. E o Katoshi, ele edita todos os meus vídeos. Infelizmente, né, Katoshi? Podia ser diferente. E aí, legal. O que acontece? Ele foi aprendendo. Ele foi aprendendo. E aí ele falou, meu, eu quero investir nessa tal Bolsa de Valores. E foi lá, investiu. Comprou a ação dele. Hoje ele já tem outras ações, né, Katoshi? Hoje você já tá com uma carteira milionária, né? Não, ainda não. Tamo junto. Tô estudando aos pouquinho, né? Aos pouquinho, tamo estudando. Quem manda é o povo. Quem manda aqui é o povo, você sabe, né? Exatamente. Se é o povo colocar que quer ver sua carteira na terceira aula, nós vamos abrir, hein?
Eita! Mas daí você esconde os boletos, velho. Esconde todos os boletos que tem, que é só pra mostrar não mostra as contas. Mas é verdade, gente. Tem muita informação aqui no canal da Carol. E ensina todos os passos aí pra você investir. Mas vamos focar aqui na bolsa de... Engasguei. Bolsa de valores. Aí tem um monte de gente que me pergunta assim, mas Carol, é impossível investir na bolsa. Carol, eu nunca vou aprender. Carol, isso é impossível. Carol, eu não sei. Carol, me ajuda, eu quero começar, eu quero começar. Você vai começar. Você vai começar. Por quê? É pra milionário? Não. Não é pra milionário. Você pode investir hoje na bolsa com R$50. Você pode investir hoje na bolsa com R$100, com R$200, com R$300. Ah, Carol, mas poxa vida, vale a pena eu começar com R$200? Vale. Tudo vale a pena. É melhor você pegar aqueles R$200 que você ia jogar no lixo, jogando fora com um amigo, às vezes uma amiga, jogando conversa lá no bar, gastando todo o seu dinheiro. Em vez de você tomar 10 cervejas, você toma 2 e o resto você investe, entendeu, Katoshi? Você toma 2 cervejas, o resto você investe. Cara, sempre vale a pena investir. E não é, daqui 1 ano, daqui 2 anos. Tem gente investindo com 15 anos. Eu tenho um aluno que tem 16 anos e ele já está investindo na bolsa. Então, gente, você investe com pouco dinheiro, tá? E é isso que eu vou te mostrar aqui. Eu não vou te deixar na mão, eu vou te mostrar. Coloca o próximo slide, Katoshi. Antes de mais nada, Carol, eu quero começar a investir. O que você tem que fazer? Abrir a conta na corretora. Carol, como é que eu invisto? Você vai lá, põe no Google uma corretora segura, uma corretora taxa zero. Tá cheio de corretora taxa zero aí, de preferência. Eu uso a Toro, tá, pessoal? Eu uso a Toro, mas eu não. Você usa que você se sentir bem, confortável. Vai lá e abre essa conta, meu Deus do céu. Não enrola mais. Ah, eu não vou abrir conta na corretora, Carol, eu não sei. Sabe? Você vai lá no Google, digita o nome da empresa e abre a conta, tá? Mas a gente vai mostrar isso aqui depois. Agora, o que você tem que entender? Você tem que saber algumas coisas importantes, tá? De ações. E é isso que eu quero que você saiba. Por que você tem que saber? Porque você não vai ficar perguntando pra todo mundo. Você vai lá e vai saber ver isso, tá bom? Abre esse slide um pouquinho maior, Katoshi, pra mim, por favor. Olha lá, pessoal. Primeiro de tudo, existem tipos de ações. Aí você escuta o colega, ação ordinária, ação preferencial, ação... Calma que nós vamos explicar para vocês, tá bom? Ações. Existem ações com o final 3. Você vai lá, põe a sigla no Google, por exemplo, você vê lá, Magalu. Magazine Luiza, sigla, final 3. Existem ações que são preferenciais. São as ações com final 4, 5, 6. Você vê lá, Itaúsa 4, no final. Mas o que é esse 4, Carol? Indicando que ela é uma ação preferencial, ok? Mas você vê lá, Carol, Itaúsa 3. O que é isso com final 3? Ação ordinária. Pode ser preferencial. Carol, eu vi lá a ação, não sei o que lá, final 6. Preferencial, tá aqui, ó. Então, final 3, ordinária. Final 4, podendo ter final 5 e 6, ação preferencial. E units, final 11. Então, você vê lá, Taesa 11, né? A sigla da Taesa, final 11. Por que a gente fala units? O que é units, né? E tem o final 11? Porque é como se fosse uma cesta. Nessa cesta tem ações preferenciais e ações ordinárias. Pode ter 2 ações ordinárias, 3 com 3 ações preferenciais. Pode ser que tenha 3 ações ordinárias e 5 preferenciais. Estou dando um exemplo, tá, pessoal? Ações ordinárias, tá? São as ações que você, acionista, tem direito a voto. Então, a empresa vai fazer alguma mudança, a empresa vai fazer alguma articulação. Você, como acionista, tem direito a voto na assembleia. Então, essas são as finais 3, direito a voto, ok? Preferenciais são ações com preferências no dividendo, pagamento de dividendo. E as units também têm dividendo, porque afinal, como eu expliquei, é uma cesta
tem lá ações ordinárias e preferenciais, tá? Ela também tem direito a voto, tá? Então tem que olhar no estatuto da empresa. Vai no estatuto, toda empresa tem um estatuto. Itaúsa, estatuto. E veja as ações que tem, quais os tipos de ações que tem, quais são as regras. Mas, normalmente, as preferenciais dão preferências aos dividendos. Então, Carol, eu tava perdida, eu não sei o que é. Não, você não tá mais perdida, nem perdido. Você já sabe, ação final 3 é ordinária. Final 4, final 5, final 6, preferencial, final 11 e units. Ação 3, final 3, são ações com direito a voto, tá? Acionista, virei sócio da empresa, sou fudido, sou fudidona, sou sócia e ainda tenho direito a voto. Final 4, 5 ou 6, sou sócio, ok? Me respeita, viu? Tenho direito a dividendos daquela empresa. A compa... O que é dividendo? Direito a lucro. A empresa vai lá e fala, ó, esse X aqui de lucro eu vou compartilhar com os acionistas. E você, muito lindo e maravilhoso, que tá aí, linda, maravilhosa, tem direito a dividendos. Essa palavra dividendos, ela foi uma das melhores coisas que inventaram. E final 11, units. É como se fosse uma cesta de ações ordinárias e preferenciais com direito a dividendos também. Agora, preste atenção. Você já deve ter ouvido falar sobre free float. E é isso que a gente vai falar aqui. Por que que é importante a gente saber? O que que é free float, pessoal? Vou falar aqui dando um exemplo prático para vocês entenderem. A Magazine Luiza vai, ela foi lá e falou, ó, vou abrir para ter acionistas. Beleza? Beleza. Eu quero ter sócios. Só que ela tem uma parte que ela fala assim, ó, essa parte eu não estou disposta a dividir. É minha. Eu sou a maior controladora dessa parte. Eu controlo essas ações. São minhas. Tipo criança, sabe? Esse brinquedo é meu, eu não vou dividir. Mas a outra parte eu vou dividir. Pode deixar livre para negociação essas ações, porque eu vou dividir com os acionistas. Isso se chama free float, free, livre, tá? Então, existe uma parte da empresa, uma parte das ações, que aquela empresa fala, olha, essa parte aqui deixa negociar na bolsa para os acionistas. Você vai entender agora no próximo slide, quando eu te mostrar daqui a pouquinho. E outra parte, a empresa fala, não, não, aqui eu sou a maior controladora. Essa parte é minha, eu não vou negociar. Por que que é importante você observar o free float? Porque o que quanto aquela empresa tem livre, quanto ela deixa disponível livre para negociar. Então imagina, vamos supor que ela deixa livre para negociação 1.000 ações, ok? 1.000 ações aquela empresa deixou lá livre para negociar. E a outra empresa, ela deixou livre 10.000 ações para negociar. Qual que é melhor? A que tem 10 mil, porque você vai ter mais negociação. Você tem 10 mil ações livres para negociar, para comprar e vender. A outra você só tem 1.000, é menos. Então, quanto mais free float, melhor. Por quê? Quanto maior o free float? Porque você vai poder negociar, você tem liquidez. Você tem o poder de negociação. Beleza, pessoal? Até aqui? Beleza, pessoal? Final 3 não paga dividendos? Paga, pode pagar, tá? Mas, normalmente, final, me perguntaram aqui. Ordinárias, final 3 não paga dividendos? Pode pagar. Pode pagar sim, tá? Mas a gente fala que a final 4, né? Final 4, 5 e 6, que é preferencial, são as preferências para quem busca dividendos. Quer dizer que a 3 não pague? Não, tá bom? Mas isso dá pra gente avaliar, a gente vai falar disso na próxima aula, tá? O que, que é tag along? Carol do céu, meu Deus, tag along, eu já ouvi fulano falar, eu não entendi nada. Calma que a gente vai te explicar de uma forma mais fácil. Tag along, pessoal, é um direito que o acionista tem para se proteger. Por quê? Vamos supor que você virou acionista de uma empresa, da loja X ali do mercadinho, né? Se porventura, né, ele é o controlador maior, ele é o maior controlador, você é acionista. Você é sócio dele, mas ele é majoritário. Você tem um exemplo lá, 10% e ele tem
80%. Dando um exemplo aqui, tá, gente? Ele é o majoritário e você é o campeão, a campeã que é sócia dele. Chega amanhã, vem um supermercado grande e fala assim, ó, eu quero comprar. Eu quero comprar você, eu quero ser o maior controlador da empresa. E o cara fala, ok, porque ele é majoritário, ele pode fazer isso. O que, que é o tag along? É o direito que você, acionista, você, sócio, tem de recuperar o seu dinheiro, se isso acontecer. Então, Carol, eu sou sócia da Ambev. Um exemplo aqui, tá, gente? A Ambev decidiu que vai vender a parte dela, a maior parte dela, vai ter um novo controlador. Eu, Carol, tenho um direito de defesa. Se o controlador falou, olha, eu não quero mais os acionistas, eu posso vender as minhas ações para aquele controlador, para eu não perder meu dinheiro. Pô, eu coloquei dinheiro na empresa, eu quero ter, se der algum problema, se amanhã vem um cara ferradão, né, compra a empresa, você recupera o seu dinheiro. Outro exemplo, a empresa tá lá na bolsa, ela tá lá, os sócios estão lá, os acionistas estão lá, e ela decide falar o seguinte, ó, pessoal, tchau, eu vou sair da bolsa. Dificilmente acontece, pode acontecer. Eu decidi que eu não vou mais estar na bolsa, eu vou comprar toda a minha parte e vou sair da bolsa. Vou comprar tudo que tinha disponível para vocês. Ah, mas e agora? Como é que eu fico? Tag along. Você tem que observar. Por quê? Porque é um direito que você tem de falar, tudo bem, você quer ir embora? Tudo bem, vai embora, mas eu quero meu dinheiro de volta. Porque eu investi em você, então agora me devolve o dinheiro. Beleza, pessoal? Isso é um direito de proteção para os acionistas, os sócios minoritários. Minoritários, porque a gente é minoritário, muitas vezes o controlador tem muito mais ações do que nós. Beleza até aqui, pessoal? Então, free float é o quanto tem de ações livres para serem negociadas na bolsa. Importante para quê? Para a gente saber se aquela ação é negociável, se ela tem o quê? Uma, né, liquidez no mercado. E tag along, direito, um direito de proteção para nós, se der, né, se a empresa for comprada, se a empresa resolver sair da bolsa, pô, me devolve o meu dinheiro, quero meu investimento de volta. Beleza, pessoal? Suzana perguntou aqui uma coisa importante. Tag along é só para preferencial? A gente vai mostrar agora aqui isso. Tava explicando aqui, mas eu trouxe um slide para mostrar para vocês exatamente isso. A Anne acabou de perguntar onde eu acho essa informação. Vou mostrar aqui para vocês. Tá? Vamos lá. Tiago, abençoado é você. Muito obrigada por você falar isso. É, coloca para mim o próximo slide. Agora sim vocês vão entender melhor. Deixa maiorzinho o catote para eles. Aí. Dá para enxergar assim? Só um minutinho. Silvio Santos! Você poderia colocar o SBT pra gente, não? Mas o que é isso? SBT? Quem sabe, né? Pô, Silvio Santos, adota nós, meu. Deixa o pessoal falar aqui que eles estão falando que tá desfocado. Espera que nós vamos arrumar. Tá na tela. Tá na Globo. Olha lá. Pessoal, nós colocamos aqui um site que se chama Fundamentei, ok? Fundamentei. É gratuito, uma parte dele é gratuita, ele tem uma parte que é paga, mas no gratuito vocês já vão conseguir ver bastante coisa. Então não tem desculpa. Você vai lá e vai dar uma olhada no Fundamentei hoje e já vai lá ver. Nós colocamos aqui tem digite sua busca, que você colocaria qualquer empresa, tá? Você poderia pôr Itaúsa, poderia pôr Banco Santander e tal, qualquer coisa. Mas nós colocamos quem? Ela, a Magazine Luiza, porque todo mundo conhece a Magazine Luiza, inclusive Luiza Trajano. Nós temos uma cadeira aqui especial para você tomar um café, caso um dia você queira. Olha lá, pessoal, vem algumas informações da Magazine Luiza. E abaixa um pouquinho para eu mostrar aqui o que eu falei para vocês. Vamos lá, olha aqui para mim. A Magazine Luiza, ela tá no novo mercado. O que é isso aqui? O que é novo mercado, Carol? É a governança, é a transparência da empresa.
Quanto melhor o segmento dela de listagem, novo mercado é o melhor que tem, tá, gente? Significa que ela tem mais transparência na governança, ela esclarece mais as coisas para os sócios e tal. Nesse tipo de mercado, só tem final 3. No novo mercado, só tem ações com final 3, ok? Olha aqui mostrando o tag along dela. 100% nas ações ordinárias. Carol, mas por que não tem preferencial aqui? Porque no caso da Magazine Luiza, não tem final 4, nem 5, nem 6, nem units. Só tem final 3, ela é do novo mercado. E no novo mercado, a gente só tem final 3, ordinárias. Ela tem 100% de tag along, ou seja, ela está te defendendo absolutamente. Se amanhã ela sair da bolsa, se amanhã alguém quiser comprar, ó, 100% de proteção para nós, acionistas aí, né, minoritários. Olha aqui os sócios majoritários, para vocês entenderem, tá vendo? Ó, a LTD Administração e Participações tem 53%. Então ele é o majoritário. Se amanhã ele quiser comprar tudo, se amanhã acontecer de vir uma outra controladora falar, vou comprar, você tem 100% de tag along. A Magazine Luiza vai te devolver o seu investimento, tá? Olha aqui o free float que a gente falou. Ela tem 41,1% de free float. O que, que isso significa? Que 41,1% da quantidade de ações dela ordinária, porque ela só tem ações ordinárias, que são final 3, a Magazine Luiza, estão livres para serem negociadas na bolsa. Quando o free float está acima de 25%, pessoal, a gente fala que está bom, ok? Acima de 25% está bom. Magazine Luiza tem tag along, 100% excelente. Quanto maior o tag along, melhor. E ela tem um free float bom, excelente, acima de 25%. Catoche, você consegue colocar para mim aí, no caso, Itaúsa? Por favor. Volta lá pro pessoal depois. Põe aí Itaúsa. Obrigada, menino de ouro. Vamos pegar um outro exemplo aqui, a Itaúsa, tá, gente? Que é uma holding, é uma empresa muito falada, uma holding, ela é um guarda-chuva grande, que tem outras empresas abaixo dela que ela controla, tá? Inclusive o Banco Itaú. Baixa um pouquinho pra mim, Catoche, por favor. Olha lá, aqui, para só um pouquinho aqui, Catoche. Olha lá, só pra eles entenderem, volta um pouquinho. Olha lá, holding. O que é uma holding? É uma empresa grande, né? Um guarda-chuvão que investe no Itaú, na Alpargatas, na Itautec, Duratex e NTS, tá? Essa é a Itaúsa. Carol, você pode mexer aqui na tela, tá? Hã? O mouse. Você pode mexer no mouse na tela. Sim, senhor. Obrigada. Agora, ó, descendo aqui. O que a gente vê aqui? Nível 1. Lembra que eu falei que pode ser nível 1, nível 2 ou novo mercado? São as mais comuns, tá? A Itaúsa, no caso, ela tá no nível 1. Então, ela tem, olha só, ela tem ações preferenciais e ela tem ações ordinárias, tá? Então, vocês vão encontrar tanto, cadê aqui? Tanto Itaúsa com final 3, que é Itaúsa final 3 ordinárias, ações ordinárias, como final 4, que é ações preferenciais, tá bom? E aí, o que a gente vê aqui? Que ela tem 80% de tag along nas ações ordinárias, 80% nas preferenciais, é um tag along bom, tá, gente? Não é 100%, mas 80% é bom, tá? E olha só o free float, que é importante de se ver, ó. A quantidade de ações para você negociar. Tá vendo que aqui tá vermelho? 9,7% nas ordinárias, que seria a Itaúsa final 3. Tá muito baixo esse free float. Lembra que eu falei que tem que ter pelo menos 25%? Tá muito baixo. Então, significa que ela é uma ação que não é tão negociada, tá? E as preferenciais final 4? 75,4, ou seja, tem uma baita liquidez. 75% tá livre para negociação.
para vocês sócios, um vender para o outro, um comprar para o outro. Então veja como é importante a gente olhar isso aqui, ó. Tag along, que é a nossa proteção, e o free float. Aqui o free float está muito baixo, ou seja, poxa, Carol, o que significa isso? Que não tem muito, não tem muitas ações livres para negociação. Então, cuidado quando vocês forem ver isso numa empresa, tá? E aí, às vezes você vê aqui, né, a avaliação dos funcionários. Olha lá, opa, saiu aqui. Catoche? Peraí. Oi. Desculpa. Pronto. Tá vendo? A avaliação dos funcionários. Tem outras coisas que vocês conseguem ver, tá? Tem muita coisa. Mas isso a gente aprofunda com calma. Isso aqui tem que ser com calma. Mas é importante que vocês vejam esses dois pontos aqui. Você já aprendeu, então. Vamos lá, o que você aprendeu aqui. Ações ordinárias, final 3. Ações preferenciais, final 4, 5 ou 6. E você aprendeu também nessa aula, por enquanto, tag along, o que significa o free float, como ver isso, que é importantíssimo, tá? E você aprendeu também que o novo mercado aqui, que é a da Magazine Luiza, que é o nível mais alto, né, de governança, é o nível de mais transparência, só tem ação final 3, tá bom? Só tem ação final 3 e é obrigatório ter 100% de tag along. Ok, pessoal? Então, você já aprendeu isso. E aonde você vai ver essas informações? Carol, como é que eu faço? Você vai vir aqui no Fundamentei. Você vai na internet, se cadastra, é gratuito. Isso aqui dá para você ver, tá bom? Você vai lá, veja as informações da empresa e coloca aqui a busca, ó, qualquer empresa que você quiser saber. Carol, mas eu não sei. Qual que é a sigla da Magazine Luiza? Vai no Google, coloca sigla da Magazine Luiza na Bolsa de Valores. Você vai lá, coloca aqui, Magazine Luiza. Olha lá, tem um monte, Microsoft, bababá. Você vê empresa do mundo inteiro. Volta para eles, por favor, Catochinho. Pessoal, tudo certo até aqui, meus amores? Vamos por etapas para que não fique difícil para vocês. O nome do site é Fundamentei. Tem como escrever para eles, Catoche? Já vou colocar na tela. Fundamentei. Obrigada por existir. Fundamentei. Então, não tem mais desculpa, né? Gente, quando você vai ser sócio de uma empresa, quando você vai ser sócio, você tem que saber quem é a empresa, o que que ela faz. As empresas aqui são gigantescas, a gente tem empresas excelentes. Mas você precisa saber o quê? Avaliar algumas coisas. Não é ir na onda do amigo, da amiga. Não, estudar. Ah, Carol, mas é caro estudar. É caro. Não, não é caro. Caro é você ficar depois lá sofrendo, investindo, é tudo errado. Perde dinheiro porque faz tudo errado, não quer estudar. Pessoal, aqui a gente está falando básico. Aqui a gente tá falando básico, tá mostrando alguns detalhes. Tem que estudar e muito. Ah, Carol, mas como assim e muito? Tem que estudar, pô, é seu dinheiro. Tem que se dedicar. Beleza? Então a gente colocou aí o site Fundamentei. Volta para os meus pequenos, grandes e gigantes investidores e investidoras. Beleza, pessoal? Então aquilo que você acha que é impossível, que falavam para você que é impossível, que mostravam para você de uma forma impossível, você não vai mais achar impossível. Porque você vai sair daqui hoje e vai falar, meu, não é impossível. A Carol me explicou de um jeito fácil, a Carol mostrou para mim que não é impossível. A Carol mostrou que eu tenho que estudar, que eu tenho que olhar algumas coisas, ela me mostrou. Então você não vai mais achar impossível. Você não vai achar que não é para você, porque é para você. Tá bom? Bota o próximo slide, por favor, Catoche. Vantagens de investir na Bolsa de Valores. Pessoal, sempre é vantajoso no longo prazo investir na Bolsa de Valores. Não sou eu que falo isso, eu falo também porque eu invisto há 10 anos. Mas o Warren Buffett, para quem conhece de investimento, aquele senhorzinho de óculos, ele sempre fala,
No longo prazo, as empresas grandes vão se recuperar, tá? Então, gente, tem que entrar na bolsa de valores para ontem. Carol, mas eu vou entrar com todo o meu dinheiro. Não, você vai entrar devagar. Mas você tem que... Pô, você quer ser sócio de grandes empresas? Você quer ser sócia de grandes empresas? Então, você tem que entrar na bolsa de valores, tá? Então, olha lá. Você vai ficar rico na bolsa? Igual tem um monte de gente que vende coisa falsa, mentirosa, aí que eu vejo. Ah, você vai ficar milionário em 3 dias na bolsa. Fique milionário em 7 dias. Não. Eu aqui, eu tenho que falar a verdade. Você não vai ficar milionário na bolsa de valores. Você vai ficar rico com o seu trabalho. Você precisa trabalhar, trabalhe muito, se dedique, estude, faça cursos de investimentos, faça cursos inteligentes. E aí sim você vai ganhando o seu dinheiro, poupando e investindo na bolsa. Poupando e investindo na bolsa. Agora, você vai ficar milionário porque você colocou lá R$100 um dia na bolsa? Não vai. Não vai. Você precisa trabalhar. Você precisa se dedicar ao seu trabalho. Então, ó, dedique-se primeiro ao seu trabalho e invista o dinheiro. Esse tipo de curso que fica, ah, fique rico em 7 dias, fique rico em 3 dias, fique rico na bolsa com... Isso é mentira. E eu abomino mentira, porque eu venho aqui trazer a verdade e não a mentira, tá, gente? Você pode ser sócio, olha que vantagem, ser sócio de grandes empresas, gigantes empresas, né? Olha só, a gente tá com a nossa taxa Selic, que eu falei ontem, a taxa básica de juros, em 3,5% ao ano, rendendo 3,5% ao ano. Sabe quanto a Taesa, que é uma empresa de transmissão elétrica, pagou nos últimos 12 meses de dividendos, ou seja, de lucro, para você? Em vez de 3,5% de rentabilidade, ela pagou simplesmente 13,29%. O que a Taesa fez? Ela pegou, vem cá, meu lucro tá aqui, certo? Ah, peguei o meu lucro. Essa parte do meu lucro eu vou dividir com os acionistas. Ela pagou o quê? Dividendos. Ela deu para você uma parte do lucro dela. E olha só, 13,29% nos últimos 12 meses. Ou seja, ela deu uma pancada na renda fixa. Ela deu uma pancada na taxa Selic. Agora, Carol, o que eu preciso saber? Eu preciso começar a investir com calma na Bolsa de Valores. Eu preciso saber que eu tenho que ter a minha reserva de emergência. Nós falamos isso ontem, né? Vai investindo na Bolsa, vai conhecendo. Espera só um pouquinho, pessoal. Não vai acabar não, filho. Ai. Ufa. Ia acabar a bateria aqui. Nossa senhora, eu ia voltar aqui. Ser sócio de grandes empresas, né? Do poderoso chefão. Tem um monte de empresa aí que é poderoso chefão. Magalu, por exemplo. Uma poderosa chefona aí. Juros compostos. Por quê? Quando você investe ali na bolsa, você vai colocando dinheiro, você vai tendo juros. Você vai acumulando dividendos. Você vai acumulando. Ah, Carol, eu vou investir R$50, R$100, R$200 em Itaúsa nesse mês. No outro mês, R$300, R$400. Vai virando juros aquilo. Não é? Não tem dívida que vira juros? Só que em vez de ser juros de dívida, vai ser juros de dividendos, juros bons para você. Então use o tempo a seu favor, o longo prazo tem que estar no seu favor. Investe na bolsa e pensa assim, poxa meu, lá na frente eu vou ter juros compostos, os meus dividendos vão render. Por que, meu Deus, que você está esperando para investir na bolsa de valores? Se eu tô te falando que você pode investir na bolsa hoje com R$100. Você abre uma conta na corretora, eu vou te mostrar aqui na prática como é que funciona. E aí você está esperando. Está esperando o quê? O que você está esperando? Você está lá na poupança acomodado e está esperando o sol nascendo, passando para você e você parado. Não dá, né, pessoal? Valorização da ação. Pessoal, a Magazine Luiza chegou a custar R$10, R$12. Olha o valor que ela está hoje. Você pode ganhar com o quê? Com a valorização da ação. De repente, você comprou a ação por R$15. Só que a empresa teve um lucro, foi crescendo. E a ação não é mais R$15. A ação agora custa R$40. Opa! E quem que ganhou nessa valorização? Você. Por quê? Porque a sua ação não é mais R$15. Quando você for vender no mercado, você não é mais, ah, minha caneta vale R$15. Um exemplo aqui. Caneta cara, hein?
Minha caneta vale 15 reais. Não, não. Sua caneta agora vale 40 reais. E você, acionista, pode vender por 40 reais. Ou deixar lá, virar 50. Enfim. Mas você pode ganhar com a valorização da ação. E o que, que você tem que fazer? Que eu falo sempre, pessoal. Poupa um dinheiro por mês. Carol, mas precisa ser 1.000, 5.000, 20.000, 30.000? Não sei, meu amorzinho. Eu não sei a sua condição, tá bom? Eu espero que seja maravilhosa. Eu espero que seja maravilhosa daqui pra frente, muito mais maravilhosa. Eu tô aqui pra te servir. Eu estou aqui pra te servir. E pra ver você voar e voar muito alto. Por isso que eu falo, voa Brasil. Aporte mensalmente. Carol, olha, sou aqui, eu vi meu salário, eu vou tirar, eu me defini, Carol, com você, me comprometo que eu vou tirar 100 reais do meu salário, 150 reais e vou investir. Todo mês, 100 reais, investir, 100 reais, investir, 100 reais, investir. Olha, olha como vai virando, né, como vai vindo aquela alegria, aquela motivação de continuar aquela bola de neve de investimento. Cara, esse mês, cara, eu ganhei um dinheiro a mais. Pô, sobrou 300 reais e eu vou investir. Show. Cara, esse mês, em vez de ser 300, pô, deu uma caída nas minhas vendas, mas eu vou investir com 100. Show também, tá? Então, poupa seu dinheiro. Tem várias maneiras de poupar. Busca uma receita extra. Se você, por exemplo, ah, eu trabalho numa empresa, eu sou vendedora. Tá bom, eu sou vendedora na minha semana na loja. Só que de fim de semana, Carol, eu decidi que eu vou cozinhar, porque eu cozinho super bem. E aí, como eu cozinho muito bem, eu vou vender brigadeiro no meu prédio. Vou fazer brigadeiro e vou vender no prédio. Maravilha, você está ganhando uma receita extra, né? Busque renda extra. Mas não tem. Tem um monte de site hoje que você entrar lá, você pode escrever para blog. Você pode, né, escrever para jornal, se você tem facilidade de escrever. Tem várias coisas que você pode fazer. E poupa. Pô, será que é tão importante você comprar a melhor geladeira do mercado? Será que é tão importante você comprar o melhor sofá? Será que é tão importante você ter a geladeira tão lotada de comida? A gente que até estraga a comida. Então a gente tem como poupar, tá? Tem como poupar, eu sei, porque eu já fui na casa de aluno meu, aluna minha, eu vou lá e vejo que dá pra poupar. Tá bom? Ah, mas Carol, tem que ser miserável, eu não vou viajar mais, eu não vou fazer mais nada, só vou investir. Não, meu amor. Você vai ter seu lazer, você vai ter suas coisinhas, mas você vai pensar no seu futuro. E hoje, se parece que eu sou brava, chata, amanhã você vai falar assim, pô, a Carol queria meu bem. Valeu a pena. Então, quando você for no shopping, quando você for não sei aonde, você vai falar, peraí. Será que eu não tô exagerando nas compras? Será que é necessário eu ter isso? A Carol falou pra mim pensar. E aí você vai pensar antes de comprar. Pensar antes de comprar. E não comprar antes e depois pensar. Use a cabeça, não o coração. A gente vai comprar, a gente usa a cabeça. O investidor, ele usa o racional para investir. Tá bom, gente? Você é brava. Não sou não, meu amor. Parece, mas não sou não. Olha lá, a Nayane. Vamos ouvir um pouco o que eles estão falando, né? Ô, Silvio. Silvio? Cadê? Silvio, acho que foi dar uma... Foi no banheiro. Pessoal, quantas vezes... Oi! Oi, oi, Carol. Onde você tava, Silvio? Mas, não posso falar, não. Tava manobrando o Lincoln. Ô, Silvio, não tá na hora do pessoal começar a investir, Silvio? Olha só, tá na hora do pessoal investir, tá na hora do pessoal poupar dinheiro, economizar um pouquinho, né? Pra investir, né? Já aprendeu o que é a bolsa de valores, é só aplicar. É só aplicar, né, Silvio? É fácil ou não é? Muito fácil. Fácil, Silvião? Você entendeu o conteúdo aqui? Mas é claro, aliás, eu já estou investindo em boas empresas, porque eu já estudei, eu assisti o canal da Carol, viu? Silvio, você é rico demais, você nem precisa mais. Nossa, você, Silvio, você deveria dar o seu dinheiro para nós. Você quer 50? Você quer 50 reais? 50 reais? É, toma 50. Então, para de
de me enrolar, para de lero-lero, para de mimimi, para de falar que, ai, nossa, que live chata, eu prefiro ver a live que tá falando da menina lá de não sei quem. Gente, para de focar em fofoca dos outros, em fofoca alheia, em vida dos outros, meu amorzinho. Foca na sua. O que que vai mudar pra você se o fulano, o ciclano... O pessoal fica o dia inteiro nessa internet vendo conteúdo, às vezes... Se quer ver uma fofoquinha, tudo bem. Eu sou um pouco... Também vejo umas fofoquinhas. Mas o dia inteiro ficar vendo fofoquinha, a gente dá um conteúdo importante de finanças. Você vai ver, pô, que bacana esse conteúdo, com poucos comentários, às vezes, embaixo. E aí você vai ver um conteúdo lá da fofoca da não sei quem, lotado de comentário. O que que a gente tem de ver com a vida dos outros? O que que vai mudar se fulano de tal brigou com não sei quem, a outra não sei o que lá, e eles andando de aviãozinho, jato, ganhando dinheiro, e a gente aqui trabalhando. Então, pessoal, vamos acordar. Organiza as finanças, pessoal. Organiza a vida. E vem pra investir, vem pra crescer. Vem pra fazer a sua vida crescer. Tá? É assim que você vai crescer, focando na tua vida e não na do colega. Muda um pouco ali a... Deixa eu ver o que a Eliana perguntou ali. Deixa eu ver o que a Eliana perguntou, que falaram uma ótima pergunta. Peraí, abaixa um pouquinho aqui, né? Live do Vasco. Eliana, Carol, com quanta frequência... Com qual frequência você vê sua carteira? Boa pergunta. Vamos lá. Pessoal, não tente acertar a hora de comprar uma ação ou vender. Tá bom? Cuidado com isso. Comprou boas empresas? Comprou boas empresas, meu amor. Investiu em boas empresas? Investiu em boas empresas. Eu vejo minha carteira a cada 3 meses. Por quê? A cada 3 meses as empresas soltam os relatórios, os balanços, né, de lucro, dívidas, como elas vieram. Eu vou lá, olho, falo, pô, como é que tá minha carteira aqui? Ação tal, precisa, né? Normalmente, tem gente que faz aporte constante de empresas que gosta e aporta por mês. Fala assim, ó, vou aportar nessa empresa e nessa empresa. Vai lá, estudou, pô, gosta da empresa. Aporta mensalmente naquela empresa, acumula patrimônio, não fica desesperado, não é pra ficar no home broker o dia inteiro. Ai, meu Deus, como que tá essa empresa? Ai, meu Deus, caiu. Ai, meu Deus, subiu. Porque ela pode cair, normal. Tem empresa que cai hoje, daqui amanhã ela já sobe. Então não fique desesperado lá. Ai, meu Deus, o que que eu faço? Ai, meu Jesus. Tem que olhar a carteira? Sim, a cada 3 meses eu olho a carteira pra ver como é que tá minha rentabilidade, tudo mais. Agora, a gente pode falar isso aí, aprofunda mais, é um tema mais aprofundado. Agora, cuidado, não precisa ficar o dia inteiro lá. Quem investe na bolsa, investe em boas empresas. Investindo em boas empresas, respira. Respira. Não fica lá no home broker aí agora. Ah, a fulana de tal caiu 2%, vou vender. Ah, a fulana de tal caiu não sei o que, vou vender. Por que que você vai vender? Se você confia na empresa, a empresa é boa. Às vezes ela caiu naquele momento, mas ela vai se recuperar. Tá bom, gente? Olha a nossa bolsa de valores aí. Caiu e agora tá voando de novo. Tá voando de novo. Vai voar muito. A bolsa nem começou, vai voar mais ainda. Vai voar. Aí você fica, ai meu Deus do céu, vou vender. Ai, agora vem não sei o que, vou vender. Ah lá, lá. Respira. O bom investidor, ele respira tranquilo. Ele investe, fala, eu tô investindo em boas empresas. Beleza? Muda o slide pra mim, Catoche, por favor. Como investir na prática? Pessoal, tá aqui, ó. Eu printei, porque eu quero que você saia da live e você vai abrir conta numa corretora. Aqui eu printei a Toro, tá, gente? Eu uso a Toro. Zero, a taxa zero aqui, ó. Um rapaz muito elegante. Taxa zero. Veja se a corretora é taxa zero, tá? Pra investir em ações. Então você vai lá, olha lá, o Catoche tá pondo aqui, ó, Toro, no Google. Olha lá, coloca aí só para eles verem. Você vem aqui, ó, a Toro, por exemplo, cadastre-se grátis. Você vai pôr para mim, Catochinho? Peraí. Vou colocar, é um pouco burocrático. Tranquilo, sem novidade, sem novidade. Olha lá, por exemplo, a Toro. Mas não que, amores, aqui eu estou aqui porque eu quero que você abra a conta numa corretora, tá?
Carol, mas você fala da Toro por quê? Porque eu confio na Toro, eu gosto da Toro, é fácil, tem uma plataforma simples. O brasileiro precisa de uma plataforma simples. Clica aí, Catoche, cadastre-se grátis. Você vai vir aqui e vai preencher. É difícil fazer isso? É difícil? Não é. Fulano de tal, olha lá. O e-mail dele. E ele vai colocando as coisas lá que ele vai pôr, o CPF. Gente, tá fácil, as corretoras vieram pra te ajudar. Não dá mais pra você ficar com preguiça, com medo, ai meu Deus, eu não sei fazer, eu não sei investir. Tá aí, você abriu a conta. Tá, gente, olha lá, corretagem zero, veja isso aqui, ó. Na Toro, corretagem zero pra investir em qualquer ativo. Então, gente, não tem, ó, tem cashback. Tá vendo? O cadastro é gratuito, meu Deus. É pegar o celular, às vezes, e abrir. Então, como é que você vai começar a investir na bolsa? Abre a conta na corretora. Não sei qual que você vai abrir, mas abre agora. Saiu da live, você fala, meu, a Carol falou que eu vou abrir conta na corretora e eu vou abrir. Não é pra ter preguiça e medo. Vai ter medo até quando? O ano que vai, aí vai decidir quando tem 50 anos investir. Não, você vai fazer isso é agora, tá, gente? Pode ter abrindo aplicativo, tem aplicativo, tem várias corretoras, taxa zero. E você, meu amor, você não vai ficar de fora, tá? Você vai começar. Não é, Carol, você é muito brava, você quer me obrigar, eu quero te obrigar mesmo. Ainda bem que você sabe que eu sou brava e que eu quero te obrigar a ganhar dinheiro, ainda bem, né, Catoche? Porque eles não viram como que eu sou, eles não viram como que eu sou com meus alunos. Aqui, ó, o chicote estrala, viu, Simple? Aqui, ó, a coisa anda. Não é igual você aí, esse cachorrinho mimado que você é, não. Bota outro slide pra mim, Catoche. Vem, filho. O único rico milionário é esse cachorro aqui, que não paga conta, não faz nada, fica de moleza, né, filho? Já tem pra eles também ações aí da Pets, né, Catoche? Tá, eles estão tão demais, esses bichinhos. Diz rumores aí que o Simple é o sócio majoritário da Pets aí, ó. É, esse aqui, filho, ele deve estar rico, porque só dorme. Só dorme e come e dá uns rolê na rua de vez em quando. Lembrando, pessoal, estamos com 1.400 pessoas na live. Vamos falar uma senha daqui a pouco. Fique aí para você ter essa senha, para você ganhar algo que a gente vai pôr lá no grupo de WhatsApp. E coloca o final aí, o último slide, menino de ouro. Esse, Carol, aqui ou esse aqui? Não, desculpa, o de antes, perdão. Aí. O do Home Broker. Carol, como é que eu faço para investir? Você vai usar uma plataforma que chama Home Broker. O que é esse Home Broker, Carol? É uma plataforma nada mais, nada menos, que você vai usar para você colocar a sigla da empresa. Você vai buscar lá o ativo, vai colocar a sigla. Como é que eu acho? No Google. Sigla da Itaúsa, na Bolsa, no Google. Já sei, tem a ordinária, tem a preferencial, lá, estudei. Você vai colocar aqui a sigla, olha só, aumenta para mim, Catoche, por favor, essa tela. Aí. Aqui você vai colocar... Opa. Mais que isso, eu não consigo agora. Aqui, ó. Você vai colocar aqui nessa tela. Aqui tem aqui... Gente, não tem segredo. Tem aqui, ó, bolsa. Tá vendo? Você abriu sua conta, né? Aqui eu tô falando da Toro, tá, gente? Mas tem outras. Você abriu... Eu não gosto de influenciar vocês a nada. Eu gosto que vocês se sintam livres e à vontade. Essa é a minha missão. É ensinar vocês e trazer conhecimento, muito conhecimento. E sempre deixar vocês à vontade, como se vocês fossem meus grandes amigos. E eu quero que vocês se sintam à vontade. Então, ó lá. Bolsa. Pô, você clicou aqui. Você vem aqui, explore o mercado. Opa, vou pôr aqui Itaúsa. Colocou Itaúsa, tá aqui. Uma ação da Itaúsa tá R$12,20. Uma ação. Carol, eu posso comprar uma ação? Pode.
Carol, posso comprar 3 ações? Pode. Carol, posso comprar 5 ações? Pode. Tem um segredo aqui. Quando você coloca a sigla, vamos lá, se, o Catochi, não sei se ele tem... Eu vou mostrar pra vocês na tela cheia aqui. Só um instantinho. Obrigada, meu menino diamante. Diamond! Catochi Diamond! Gente, depois eu vou mostrar um negócio pra vocês. O segredo nosso. É aí na tela, né, Carol? Isso, na tela, menino de ouro. Olha lá. Catochi, eu amo você, velho. Quem sabe faz ao vivo, gente. Isso aqui. Eu não vivo sem você. Eu não vivo sem você. Não me abandone, não me abandone. Vamos lá, cara. Tamo na bolsa, gente. O lugar mais... Lembrando que agora tá fechado, né? Tá fechado agora, tá, gente? A bolsa tem um horário de funcionamento. Então, olha lá. Aqui vem análises em destaque. Aqui a gente tá mostrando a plataforma da Toro, por exemplo. Eles fazem análises completas. O time dele de especialistas faz pra vocês verem. Pode mexer, Carol. Pode mexer, Carol. É... Obrigada, amor. Esqueci desse detalhe. Olha aqui, né? Aqui vem, ó, o preço dos ativos. Tem Petrobras. Vocês vão ver aqui, ó. Isso aqui custa o quê? Carol, mas o que é esse 35,60 do Banco do Brasil? É uma ação. Uma ação dela custa isso. Uma ação do Bradesco custa isso. Uma ação da Vale custa isso. Você vê aqui, tá, gente? Aqui você vê várias coisas. Oportunidades, segundo os analistas da Toro. Tá, gente? Ó, que é exclusivo, no curto prazo. Você tem que se cadastrar. Você tem que ativar sua conta. Ah, abrir a conta, Carol. Legal. Abrir a conta. Mas e aí? Você não vai pôr dinheiro aqui pra começar? Vai. Você vai pôr dinheiro, vai começar. No Tesouro Selic, numa reserva de emergência, num CDB de liquidez diária, na Bolsa de Valores, com o seu dinheirinho que tem aí, você vai começar para ter um futuro melhor. E aí você vem aqui em Bolsa. Certo? Explorar a Bolsa. Fechar aqui. Posso fechar aqui, Catochi? Pode, né? Pode. Aí você vai por ativo. Pô, Carol, eu estudei e eu percebi que eu quero investir na Itaúsa. Você põe lá a sigla da Itaúsa. Ou você pode até escrever aqui, ó. Itaúsa. Certo? Carol, eu quero investir na Itaúsa 4. Final preferencial. Preço dela, R$11,98, certo? Uma ação. Se você colocar assim... e colocar comprar, ele vai identificar que você vai comprar o lote. O que, que é lote? É 100 ações. Por quê, pessoal? Sempre as ações, elas são muito vendidas em lotes. Então, a maioria das vezes é em 100 ações, 200 ações, 300 ações. Aí você fala, putz, mas meu, eu não tenho R$1.198. E agora? Tá vendo aqui, ó, 100 ações a R$11,98. Você fala, meu, não tenho esses R$1.198. E agora? Pô, eu não posso investir na Itaúsa. Pode, você pode, eu vou mostrar como. Olhem aqui embaixo. Coloca na corretagem zero, certo? Mas como é que eu faço, Carol? Aí vem algo maravilhoso na Bolsa de Valores, que é o mercado fracionário. Porque você pode comprar frações da Itaúsa. Aqui está o preço da Itaúsa, então... Você vai pôr o F no final, porque você viu que são 100 ações, pesou, fala, puta, cara, eu não tenho esse dinheiro, tá meio pesado pra mim, eu não tenho R$1.198, eu vou comprar menos ações. Eu posso? Posso, eu coloco a letra F, comprar. Lembrando que tem um horário de funcionamento da bolsa, tá fechado agora. E olha que legal, uma ação tá 12,01. Só um instantinho, Carol. O pessoal não tá vendo lá de esquerda aqui. Pronto. Aí. Agora sim. Obrigada, menino de ouro. Uma ação tá 12,01, certo? Pô, Carol, mas eu tenho uma graninha aqui. Eu vou colocar então, Carol, eu vou comprar 16 ações. Eu tenho R$193. Eu posso? Pode, meu amor. É só pôr a letra F. Carol, pô, eu quero investir. Dessa vez eu posso colocar 313. Eu posso? Posso.
Você vai ter 26 ações. Você não vai ter 100, mas você já tem 26. Olha que coisa boa. Que coisa maravilhosa, né, Katoshi? Ai, olha. Olha. Tá tentador isso. Tentador. Tá fechado. É só você colocar o F, meu amorzinho. Você colocou a sigla da Itaúsa e a letra F, você vem num fracionário. Ah, Carol, poxa vida, eu pensei melhor. Eu acho que é melhor investir menos. Eu quero investir... R$73. Eu posso, Carol? Pode, meu amor. Olha lá, 6 ações da Itaúsa. Você é sócio da Itaúsa. Então, deixa eu fechar aqui, Katoshi. Posso fechar? Não, deixa aí. Quer voltar pra você? Aí. Então, pessoal, não dá mais pra ter desculpa. A bolsa é para milionários. É só pra gente que tem milhões. Não é. Não é, meu amor. Tá acessível. Você pode ser sócio de grandes empresas. Até quando você vai esperar pra ganhar dividendo? Pra você ganhar muito mais do que só ficar na poupança? Pra você começar devagar? Você não precisa começar com baita dinheiro. Eu quero saber até quando, meu Deus do céu, que você vai esperar pra que eu dê uma chacoalhada em você e te chame pra sentar ao meu lado aqui. Aí eu vou abrir sua conta, eu vou fazer tudo. Gente, abre essa conta na corretora e começa. A Ana Paula perguntou, quanto rende uma ação na bolsa? Depende. Por quê? Os dividendos, a gente consegue ver os últimos 12 meses passados, tá? O que ela vai pagar nesses 12 meses agora, depende. Porém, existem empresas que têm histórico de bons pagamentos de dividendos. Dá para ver isso? Dá, é mais profundo. Agora aqui a gente está trazendo uma noção que é para você não ficar perdido e perdida. Tudo isso, pessoal, dá para saber, tudo isso é muito profundo. E tem que saber e tem que estudar, tá? Você tem que estudar, a obrigação sua saber exatamente a empresa, exatamente do que fazer, exatamente como fazer. Desde poupança até Tesouro Selic, não importa o que você não sabe, você precisa estudar, você precisa estudar. Conhecimento é caro, conhecimento vale ouro, vale diamante, porque ele vai trazer para você o retorno depois, tá? Então, ah, mas é não sei o quê, ah, é tudo muito caro. Cuidado, porque às vezes você gasta dinheiro com besteira, com bobeira, mas não gasta com coisas importantes, tá? E eu sei disso, eu já fiz cursos de R$10.000. Ah, Carol, mas é muito caro, pô. Mas valeu a pena. Eu recuperei já os R$10.000 há muito tempo. Carol, mas é... Eu faço pelo menos 3 cursos, 4, 5 cursos. Leio livros, vários livros. Vejo, perco tempo. Perco tempo não, ganho tempo. Vendo canais no YouTube, no Instagram, influencers. Por quê? Porque tem que estudar. Qual é a pessoa na vida que se dá bem sem estudar? Se ela não estudar, como é que fica? Se ela não se aperfeiçoar na carreira dela, se ela não se aperfeiçoar no trabalho dela. E não é diferente com o dinheiro, tá, gente? Não é diferente, é igual. A gente tem que... Ah, essa blusa tá me incomodando. Essa gente tem que se dedicar. Se dedicar, tá bom, gente? Teve gente que falou, ah, eu perdi dinheiro na bolsa, tal, tal, tal. Muitas vezes essa pessoa perde dinheiro, por quê? Ou ela fez day trade errado, que essa mania de que foi o que a Aninha perguntou. Ah, mas eu compro e vendo e eu não sei quando vou ficar olhando o home broker, fica desesperado. A pessoa vai lá, ela compra e quer ficar vendendo. Não é cassino. Bolsa é investimento, exige estudo. Não é cassino que você fica brincando, jogando pra lá e pra cá. Não é maquininha. Compra lá, deixa lá no longo prazo, investe olhando pro longo prazo, tá? Então perdeu na bolsa muito provavelmente porque fez errado. Fez a coisa errada. Não é para ficar viciado em home broker tentando acertar o ponto que compra ação, o ponto que vende. É difícil pra caramba. Então, investir em boas empresas, fica tranquilo. Mas, Carol, deu errado. Bolsa não serve pra nada. Ah, é? E por que que lá nos Estados Unidos 60% das pessoas investem na bolsa e ganham dinheiro? Por que que os grandes investidores, Warren Buffett, Elon Musk, até aqui no Brasil, né, o Paulo Lehmann, entre outros... investem na bolsa? Porque eles são burros? Porque eles não ganharam dinheiro? Meu amor, eles ganharam dinheiro. Eles ganham dinheiro na bolsa. O Barsi.
E por que que você acha que você não vai ganhar se você fizer com clareza, corretamente? Cuidado com esses, com essas pessoas que estão falando, ah, eu só perdi dinheiro, bolsa não existe, bolsa é cassino. Não é. É um belíssimo investimento. A longo prazo é um belíssimo investimento para sua aposentadoria. É um belíssimo investimento para o seu filho, para daqui 10 anos você investir em boas empresas e daqui 10 anos você ter boas empresas. Só que tem que estudar. Aí tem gente que quer ficar chutando no gol lá, tentando acertar e erra, tá? É, coloca pra mim a último slide. Como investir com 300 reais na bolsa? Olha lá, né? 25 ações da Itaúsa, com 300 reais hoje você pode comprar. E eu mostrei pra você na prática. Eu mostrei ali que dá pra você comprar com a letra F no final. Você pode comprar 25 ações da Itaúsa, você pode comprar 10 ações do Banco Bradesco, que é um banco ótimo, você pode comprar 7 ações da Taesa, que é uma belíssima empresa de transmissão elétrica. Então, olha aí. Grava isso, printa agora. Como é que você pode investir com 300 reais? Dá para investir sim. Dá para investir sim. Não é para milionário, não é para você ter medo, não é para você achar que você vai perder tudo. Porque se você fizer com calma, se você estudar, se você tiver paciência, se você tiver uma visão de longo prazo, de boas empresas, vai dar certo. E tem que começar. Não é para colocar todo o seu dinheiro na bolsa. Não. Mas diversifique a carteira. Mas está na hora de começar. Estados Unidos, 60% investe em bolsa. Brasil, 1%. Por quê? Porque falta educação financeira. Tá, gente? Antes de eu falar, eu vou ter que pegar um copo de água, mas antes de eu falar a senha, obrigada, gente, eu fico feliz pra caramba, 1h15 aqui, eu fico feliz pra caramba que vocês estejam aqui nessa live, aprendendo, buscando conhecimento, buscando falar, pô, eu quero mudar de vida, eu vou ouvir, vou prestar atenção, eu fico feliz demais de ver isso em vocês, fico orgulhosa. Vocês me deixam muito feliz de estarem aqui, essa hora da noite, você que está aqui, falando, meu, eu quero mudar de vida, eu quero aprender, eu quero estudar, eu quero me dedicar. Muito obrigada por vocês estarem aqui, confiando no meu trabalho, confiando nas minhas aulas, por estarem presentes aqui comigo. Eu fico muito contente, tá bom, gente? Rebalanceamento, tudo isso são coisas mais difíceis, são mais profundas, são coisas mais... Como que eu posso usar a palavra? Mais delicadas de aprender. Que tem que aprender, mas devagar. Vamos ter calma. Pessoal, eu vou pegar um copinho de água e aí a gente vai falar a senha. E nós temos amanhã uma surpresa. Mas peraí que nós... Manuela, nós que te agradecemos. Beijo, minha boneca. Eu quero ver se, ó, voar. Vou pegar aqui um copinho de água só. Legal, aqui ó, pessoal curtindo, todo mundo aprendendo, hoje na aula aqui, sobre a Bolsa de Valores, estou vendo aqui os comentários, pessoal, cadê a planilha, estão perguntando, daqui a pouco, a Carol foi pegar uma água, nós já vamos lançar a senha, ó, e você aí, já temos o grupo do WhatsApp, vou mandar o link novamente aqui, mas o link está aí no chat, tá, em destaque, então já entra no grupo do WhatsApp, para você... receber a planilha lá, mas tem uma senha, tem que ficar aqui para você receber a senha, para você poder acessar lá a nossa planilha. Valeu, Silvio. Boa, Brasil, Gabriel, aí ó, a aula foi top, uma ótima aula, Antônio falando aqui, gente, vou ler vocês aqui, manda um recadinho aqui para Carol, que nós estamos aqui, Carol, você é top, Marcelo Reis aqui. Quando a Carol voltar aqui, eu já libero. Aqui, aprender sempre. Voltei. Voltou. Então, pessoal, é o seguinte. O Catochinho já falou aí. Baixou muito, né? Já baixou. Falou aí. Nosso presente pra você. A gente quer que você comece a investir. A gente quer que você comece a voar.
A gente quer que você vá pra frente. Ninguém aqui tá brincando, a gente não tá aqui fazendo piadinha, a gente não tá brincando, a gente tá falando de algo sério. Então, meu amor, é o seguinte, nós temos uma senha, nunca mais eu venho com essa blusa, que vocês já perceberam que me incomodou um pouquinho, mas tá bom. Nós colocamos uma senha, tá? Pra que você entre no nosso grupo, coloca o grupo do WhatsApp aí, Catochinho. Tá aí, ó, Riqueza em Dias tem o grupo do WhatsApp. Você vai entrar nesse grupo, meu amor. Entra no grupo com a senha. Coloca a senha pra gente, Catoche. Colocar na tela. Na tela, a senha. Você vai receber, meu amor, uma planilha gratuita, super organizada, super bacana, que é uma planilha de organização financeira, tá? Então, você vai anotar os seus gastos, os seus ganhos, para que você aprenda a economizar, para que você aprenda como ganhar mais dinheiro e para que você aprenda principalmente a poupar e investir. Você vai ganhar essa planilha gratuitamente, tá, gente? Gratuitamente. É do meu curso, porém, eu estou disponibilizando gratuitamente. Essa senha da planilha tá aí, ó. Eu não vou falar, né, Catoche? Não, tem que ler na tela, né? Lê na tela. Lê na tela, tá aí. Tá bonita a senha, por quê? Porque daí você vai lá com essa senha e você vai entrar já, meu amorzinho. É já, a hora que você sair daqui, você entra lá no grupo de Whats, que tá aí, que a Tocha colocou pra vocês. Colocou a senha e vai ganhar a planilha. Amanhã temos aula, novamente, sem errar, não dá pra errar. É no mesmo horário, amanhã, essas 1.400 pessoas que fiquem aqui com a gente, quanto mais pessoas querendo estudar, melhor. Amanhã. Tchau, pessoal. Uma ótima noite pra vocês. Ó. Faz pra eles. Amanhã, gente, nós temos uma terceira aula. A gente vai falar sobre balanço, sobre indicadores fundamentalistas. A gente vai falar um pouquinho sobre exterior. Vai passar ali por cima. Então, amanhã, nós temos a nossa aula. É no mesmo horário. Não dá desculpa pra mim. Não tem essa. Faz a sua parte, amorzão. Vem pra mim, vem comigo e faz. Nós teremos uma surpresa amanhã. Uma surpresa que eu acho que vai ser muito legal. Eu acho que vocês vão gostar muito. Amanhã tem essa surpresa. Certo, Catoche? A gente adora surpresas, né? Amanhã a surpresa está imperdível. Imperdível a surpresa da aula de amanhã, mas tem que estar na aula. Então vem que amanhã a gente vai contar pra vocês. Certo, meus amores? Volta pra eles, por favor, Catochinho. Pessoal, todo mundo colocou a senha? Anotou a senha? Todo mundo anotou a senha? Vai lá, coloca pra eles de novo, Catoche, o link do grupo. Ó, gente, o Catoche vai colocar um link pra vocês do grupo do WhatsApp. WhatsApp, grupo do WhatsApp, tá aí, certo? Entra nesse grupo do WhatsApp. E aí, você vai entrar, fica tranquila, Aninha, a gente vai abrir mais grupos, tá? E coloca essa senha que tá aí. Tem uma senha, anota essa senha. Anota essa senha que tá aí. Vamos deixar um tempinho. E aí você vai botar essa senha onde? No grupo do Whats. Entendeu, Ni? Você vai entrar lá no grupo do Whats e vai colocar essa senha para receber gratuitamente uma planilha de organização financeira para você saber organizar a casa aí das finanças e saber investir melhor o seu dinheiro. Certo, pessoal? Fiquem tranquilos, porque o grupo a gente vai criar outro, tá? Espera um pouquinho que a equipe deve estar vendo e vai fazer isso daí. Tá bom, gente? Aqui a gente faz uma aula, a gente sabe que vocês podem e devem também pesquisar as coisas na internet, em boas fontes. Então vai lá, vê o site que a gente falou hoje. Vai lá xeretar. Pô, como é que é, meu? Eu quero aprender. O fundamentei, vou entrar. Né? A Carol falou sobre isso aqui. Pô, vou ficar no canal dela
Eu vou ver, vou dar uma olhada, deve ter coisas legais. Sempre tá estudando, tá, gente? Vejam um jornal bom, leiam livros bons, né? Estudem, cursos, vale a pena. Sempre, tá, gente? Sempre vai valer a pena. A senha, pessoal, é para abrir a planilha. Quando baixar, você vai precisar dessa senha, tá bom? Então, Carol, eu quero a planilha de organização financeira gratuita. Você vai precisar dessa senha para abrir a planilha. Então, grave essa senha. Pessoal, agora sim, o Cleiton, ó, Cleiton, gente fina, posso pedir uma coisa pra vocês? Eu queria que vocês dessem like nessa live. Se vocês se sentiram felizes, gostaram, se vocês estão confortáveis aqui, dá um like pra gente. Fortalece o nosso canal, ajuda a gente. Vai lá e dá um like, faz um joinha assim, ó. E dá um like no vídeo, tá bom? A gente só pede uma ajuda pra vocês, uma força pra gente divulgar, né, esse vídeo aí pelo YouTube pra todo mundo assistir. Beleza, meus amores? Carol, só um detalhe. Tô colocando um novo grupo aqui, porque o outro encheu rapidinho, né? Eita, vou mandar agora, o pessoal pode entrar. Só repetindo aqui, gente, eu vou mandar o link novamente do grupo e vou deixar pinado ali no chat, fixado no chat, tá bom? Gente, o grupo tá cheio, então o Katoshi vai criar... Ele vai botar aqui um novo link, tá bom? Vamos esperar que ele vai criar aí um novo link. Wagner, aula top. Obrigada, meu amor. Um grande beijo pra você e pra sua família. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham de alguma forma aprendido, se motivado, né? Que vocês sigam o caminho dos investimentos, que dê tudo certo na vida de vocês. Tá bom, gente? Vai dar com calma. Com paciência, vocês vão ganhar dinheiro, vocês vão ter abundância, tá bom? Com equilíbrio. A Toro é boa, a melhor plataforma de investimentos do Brasil. A aula de ontem e hoje é excelente. Obrigada, amor. Fico muito feliz que você tenha gostado. Super aula. Fico muito contente mesmo. Katoshinho, nós criamos, temos aí para eles? Temos, já tá fixado. Para quem não conseguir, nós vamos mandar também o link do site, que é o Ações em Dias, né? Lá também você consegue entrar por lá. Se o grupo aqui não for, você consegue entrar por lá. Coloca o link para eles do chat do WhatsApp. Aí, gente, tá aí, ó. Ó, tá aqui. Tá na tela, tá? Tá na tela? Olha lá, grupo do WhatsApp. Tá aí, pessoal. Vai lá no WhatsApp, clica nesse link, entra no grupo do WhatsApp, lembre-se da senha para você pôr ela na hora e baixar a planilha gratuita. Você tem que ter a senha, você tem que entrar no grupo em primeiro e segundo, você tem que ter a senha para baixar a planilha de organização financeira. Volta pra eles lá, Katoshi. Que agora acho que tá na hora do pessoal, eles não me aguentam mais. Daqui a pouco eles vão começar a me xingar aqui. Tudo certo, pessoal? Foi tudo bem pra vocês? Como é que vocês se sentiram hoje nessa live? Nessa aula? Foi bacana pra vocês? Faz um joinha pra mim. Fala pra mim, eu quero saber como é que vocês estão se sentindo. Foi legal? Comenta aí comigo. Rafael, final 11 são as units, empresas, eu falei no começo da aula, é uma cesta que tem ações ordinárias, final 3 e preferenciais, é como se fosse uma cesta, tá bom, meu amor? Valeu pela aula e pelo presente, um beijo grande, foi legal demais, obrigada, que bom, meu amor, fique à vontade. Paloma, obrigada a você, aqui é a casa de vocês, tá, gente? Sintam-se em casa, é isso que eu quero. Vocês se sintam em casa. Maiara, um beijo grande pra você. Tá bom? E contem comigo. Contem mesmo nessa jornada de vocês.
Eu quero ver vocês terem um futuro melhor. E eu tô aqui pra te ajudar a voar, a crescer. Tá bom, gente? Um beijo de luz. Amanhã nós temos aula no mesmo horário aqui. E nós temos uma surpresa. Amanhã, muito, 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 muito legal. Amanhã tem aula. Não erre. É 3 aulas sem errar. Amanhã eu tô te esperando. Fechou, pessoal? Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a noite de vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Um beijo de luz. Tchau, tchau.